Boa noite a todos e todas. É, Nossa da, da equipe aqui de pesquisa do CEP agradecemos a participação de vocês nesse webinar. Agradecemos especialmente os nossos convidados, o professor Alexandre, a Carlos Guilherme e o Fernando Tasso, E a proposta de hoje é a gente ter uma conversa, né, um debate sobre a inovação e liderança em tempos de crise. É, esse momento, né, no qual a gente vive. É, tem representado muitos desafios e muitas oportunidades, em alguma medida, né, para a atividade jurídica, e é um pouco sobre o que a gente vai conversar hoje. Antes de né, a gente passar a palavra para os nossos convidados, eu queria só deixar registrado que as manifestações aqui, as nossas discussões, representam exclusivamente as opiniões dos participantes e não refletem necessariamente a posição institucional da FGV. E que esse webinar ele faz parte, ele está inserido em uma pesquisa mais ampla que nós desenvolvemos no CEP. Aqui vocês conseguem ver toda a equipe, eu, a Ana Paula, Ana Carolina e o Bruno. Nós temos trabalhado com a pesquisa Liderança e Inovação no Direito, a emergência dos líderes de inovação jurídica em um setor de transformação. A gente tem buscado por meio de entrevistas. De pesquisa empírica, é, traçar, conhecer e engajar numa agenda de discussão né, ampla sobre novas posições, novas oportunidades e desafios que as novas tecnologias têm representado para a atividade jurídica, né, dentro e fora é, das organizações. E esse diálogo hoje vai contribuir muito para essa nossa pesquisa de, uma, de várias formas. Eu vou passar bem rapidamente aqui, né? Como eu disse, a equipe somos eu, a Ana Carolina e o Bruno. O professor Alexandre, que acompanha, que está aqui conosco nesse webinar, ele é o coordenador do CEP, do Centro de Ensino e Pesquisa e Inovação da FGV Direito São Paulo, e ele vai participar dessa abertura comigo. A palavra está com você, Alexandre. Obrigado, Ana na verdade, Ana, Paula, né? Porque já que temos duas anos aqui conosco, eu preciso sempre tomar muito cuidado para denotar muito bem é, qual das duas eu estou é, fazendo referência. Mas é, a minha fala será muito breve. A ideia é que ela seja é, ali uma fala de boas-vindas, uma fala é, que procura ressaltar é, como o Centro de Ensino e Pesquisa e Inovação, o CEP, que a Ana fez referência, é, se localiza e ah, organiza projetos da Escola de Direito de São Paulo da Fundação Getúlio Vargas voltados à agenda de inovação e por que, que esse centro existe e como é que ele se articula dentro de outros projetos, esse que a Ana Paula fez tão bem referência. Mas a ideia, é que, em primeiro lugar, é, é explicar muito brevemente quem é o CEP. O CEP é o braço é, da Escola de Direito de São Paulo, da Fundação Getúlio Vargas, que procura entender é, de maneira mais aprofundada a relação entre tecnologia, sociedade e direito. A ideia é que a tecnologia alcança uma velocidade muito grande e vem pressionando diversas organizações a darem respostas a como nós podemos ali nos posicionarmos em um mundo em que é, determinados dispositivos, determinados programas é, mudam drasticamente a forma como é a nossa realidade funciona e a forma como nós nos relacionamos. Por isso que o centro foi criado como esse braço da Escola de Direito de São Paulo para que ele pudesse, num primeiro momento, criar projetos de pesquisa que conseguissem ali lidar com essa relação e, num segundo momento, pensar que o resultado desses projetos de pesquisa poderiam se tornar bens públicos para a sociedade e que, obviamente, como públicos, pudessem também nos ajudar ali a sempre nos mantermos oxigenados e atualizados no espaço de sala de aula. A ideia ali de um centro de ensino e pesquisa é que a pesquisa alimenta a sala de aula que vai ali é, alimentar, ou pelo menos nos ajudar a formar ali uma nova geração que seja capaz de lidar com essas questões. E nesse sentido, uma das coisas que eu fico muito satisfeito com os eventos e com os projetos de pesquisa que os nossos núcleos de pesquisadores conseguem ali organizar e conduzir, é a ideia de que o é, um encontro como o encontro de hoje, com interlocutores tão qualificados como o Fernando Tasso, a Carla Capella, o Guilherme, é, nos permite, em primeiro lugar, reconhecer o privilégio de ter uma interlocução e uma conversa com profissionais. É, tão bem preparados e tão generosos de vir aqui de maneira livre, de maneira, vamos dizer assim, aberta, discutir é, temáticas difíceis e complexas como a que a gente propôs para cada um deles, mas ao mesmo tempo nos confere também uma satisfação muito grande de entender esse privilégio de contar com esses profissionais, um, uma satisfação que nos permite entender hoje como é que a gente se posiciona dentro de um debate envolvendo direito e tecnologia, mais especificamente. O que, que significa a inovação no campo jurídico? É, eu costumo fazer menção ali e eu vamos dizer assim sou de uma segunda geração é, de profissionais da área jurídica da minha família e meu pai já hoje aposentado depois de muitos anos trabalhando como advogado costumava dizer que o direito era a área da tradição e a tradição no sentido de é, pensar que o direito se constrói a alusão é, envolvendo Isaac Newton se constrói dentro de anos e anos e anos de conhecimento, em que ao olhar para trás nós nos sentimos ali nos ombros gigantes das pessoas que nos antecederam. Agora um detalhe quando a gente pensa ali os impactos é, de novas tecnologias no campo jurídico nos faz crer que por mais que estejamos é, em cima de ombros de gigantes, no final das contas a gente se sente mesmo assim um tanto quanto perdidos em relação a qual será o próximo passo seja em relação às regras aplicáveis nesse contexto, seja em relação ao desenho das organizações que vão conduzir esse processo, desde escritórios de advocacia, eh, departamentos jurídicos, nosso poder judiciário e tantas organizações que hoje tornam, vamos dizer assim, o sistema jurídico, um sistema que funciona e que é capaz de entregar na ponta ali para a sociedade, é, ah, resultados que possam ali contribuir para um senso maior de justiça e de igualdade. É com isso que eu queria fechar, fechar a minha fala, mas desejar boas vindas a todos e principalmente agradecer profundamente aos nossos convidados aqui, é, é, revelando que um, estou muito satisfeito com a presença de todos vocês, muito ansioso em relação às falas de cada um de vocês e desejando para todos vocês um grande evento. Obrigado, Ana, é com você. Obrigada, Alexandre. É, aproveitando só o um gancho, né, na nossa pesquisa, a gente busca explorar bem essa diversidade, essas dimensões né, do, sobre é, os desafios e as oportunidades, não só no âmbito das organizações jurídicas, departamentos jurídicos, escritórios, mas também para as escolas que formam os futuros profissionais. Então, acredito que a gente tem muita coisa para aprender e para acompanhar com essas transformações tão dinâmicas. Né? É, vou me ater aqui, acho que é o momento da gente ouvir os nossos convidados. Eu só queria reforçar que as perguntas podem ser feitas né, pela, pela ferramenta de perguntas e respostas, o QA. E a dinâmica, nós vamos seguir uma dinâmica muito aberta. Nós teremos algumas perguntas orientadoras para fomentar o debate, para começar a conversa, mas os nossos convidados e os participantes, né, quem está acompanhando a gente, fica à vontade para compartilhar perguntas, comentários que a gente vai reagir e discutir aqui nesse tempo de webinar, tá bom? É, nesse momento, eu vou então passar a palavra para os nossos convidados. É, nós temos aqui conosco hoje o Fernando Tasso. Por favor, Fernando, Guilherme, Carla, vocês podem completar as apresentações. Eu vou ser bem breve e eu ainda convido vocês para compartilhar, né? Como se fosse um, um, um elemento do que vocês consideram mais do que foi mais desafiador, do que foi um elemento que marcou muito a trajetória, a atividade de vocês nesse contexto que a gente está vivendo de pandemia, de isolamento, de transformações da rotina de trabalho, na sequência a Ana Carolina vai assumir com a condução do debate, tá bom? Então nós temos o Fernando Tasso, que é juiz de direito, assessor do gabinete de, eh, digital da presidência do TJSP, ele também é coordenador do Comitê Gestor de Proteção de Dados e coordenador de TI e Direito Digital da Escola Paulista de Magistratura, eh, na sequência Carla, capela, advogada e CEO da COE Inteligência Jurídica, é, pioneira e líder no uso de inteligência artificial, ganhou né, um, um prêmio esse ano. E, por fim, o Guilherme é, Leonel, advogado, ele é CEO da Lex Design e coordenador do Legal Hackers Campinas. A gente, passo a palavra para vocês. Bem, é, enfim, é, acredito que me coube é, dar início às falas. Em primeiro lugar, eu gostaria de me apresentar. Meu nome é Fernando Tasso. Antes de mais nada, eu gostaria de agradecer o convite que me foi feito pela Fundação Getúlio Vargas, através da professora Ana Carolina, e dizer que isso muito me alegra e muito me honra participar de, uma, de um debate de tão alto nível, com participantes é, tão qualificados e que certamente vão engrandecer esse nosso debate, que, como já dizíamos antes do começo, né, é um debate que procura ser informal. Mas como falar de informalidade né, no, no meio jurídico, como o Alexandre bem ressaltou, é um meio tradicional. E, de minha parte, eu trago uma fala que vem não só de um ramo tradicional, mas de uma instituição tradicional, que é o próprio Tribunal de Justiça de São Paulo. Quem não acredita no que eu estou falando, basta passar em frente ao tribunal e ver que parece um museu, né? Mas, na verdade, não, muita inovação tem dentro daquele prédio, assim como muita história também. Enfim, como a professora Ana Paula já, já teve a oportunidade de dizer, eu, eu pertenço à área de tecnologia da informação, não por formação, mas por amor. Né? Então, uh, por amor, porque a minha formação foi exata, isso daí por uma questão de. Como os caminhos da vida percorrem, eu acabei indo para a área do direito, segui a carreira pública, há 20 anos eu sou juiz, mas nunca perdi aquela, aquele amor pela tecnologia da informação. Tanto que a primeira vez que eu participei da gestão, né, quer dizer, na atividade de meio, não na atividade de fim, como juiz, eu procurei um curso, um MBA, em gestão e governança de TI, revelando, na verdade, minha, minha verdadeira veia, né, que estava aqui latente. E, e foi muito proveitoso, porque foi possível dar uma perspectiva em tudo aquilo que eu tive que enfrentar na prática. Quer dizer, é, gerenciar e fazer a gestão dos recursos tecnológicos do que se considera o maior tribunal do Brasil, da América Latina e talvez do mundo. Isso não é uma forma de autoelogio, muito pelo contrário, é uma grandíssima responsabilidade e um tremendo encargo, porque falamos em termos de escala, e esse talvez seja o maior desafio, né? Então já entrando é, na pergunta que a Ana Paula propôs de começo, né, é, qual foi o meu desafio pessoal ao uh, ingressar nesse novo ambiente da pandemia? Me vem à cabeça o amor, né? porque o amor a gente sabe o que é, todo mundo sente, mas às vezes é difícil definir, como também identificar uma única causa, né? falar ah, me apaixonei, eu amo por isso ou por aquilo. Não, na verdade me ocorrem diversos, diversos desafios. Que, que acho que foram colocados a todos nós, né? Me parece que o primeiro deles talvez seja o a lida com o limite. Né? Acho que pela primeira vez a gente teve que, pela primeira vez eu não digo, mas de uma forma muito muito clara nós tivemos que lidar com o limite. Eu tenho certeza que se fôssemos espraiar a pergunta para todos os participantes, todos diriam que estão começando mais cedo e terminando mais tarde. E para compensar isso, estão diminuindo o horário do almoço, que muitas vezes não tem sequer uma hora certa, né? Então, né, isso se aproxima da paixão, do amor, quer dizer, é uma loucura. Realmente é uma loucura, né? E talvez esse seja o maior desafio, lidar com, essa, com esse caos, com esse caos dentro de limites de uh, racionalidade. Nós sabemos que em algum momento vamos dormir, mas que horas que começa, que horas que termina? E logicamente sem querer exaurir o assunto mas também trazendo uma uma experiência pessoal que acredito que seja também é, comum a muitas pessoas é a questão de como mesclar mundos inicialmente imissíveis, né que é o mundo do trabalho e o mundo do descanso e o mundo do, do lazer que sumiu cadê o lazer né de nós tudo foi tirado e nos sobrou o um mundo do descanso da casa do, do do conforto familiar e o meio do trabalho, que muitas vezes fica segregado por uma parede apenas. Né? E essa transição não tem o trânsito, não tem o tempo, não tem aquele chill out que a gente tem, né? Aquela, aquele refresco que a gente tem até fazer o contato com outro mundo. Então me parece que em termos pessoais foi esse. Em termos de tecnologia da informação, sem dúvida, foi a necessidade que nós tivemos de. Mudar uma operação toda do presencial para a nossa casa, com a nossa infraestrutura e com a nossa dinâmica familiar. Eu acho que é, lidar com novas ferramentas sem ter um treino prévio em solo, digamos assim, né, foi algo realmente inebriante e desafiador. Então, eu, eu sintetizaria um assunto que certamente não tem, não tem fim, né, mas nessas três premissas que acho que. Podem, podem encontrar, é, encontrar guarida em muitos outros corações. E mais uma vez eu gostaria de agradecer o convite e a participação. Muito obrigado. Carla, por favor. Acho que seu tele, o seu microfone está no mudo. Foi? Agora está para ouvir, né? Meu nome é Carla, eu sou o CEO do COI Inteligência Jurídica. É... Eu fui esse ano premiada pela IBM como women, é, no Women Global Leaders é, em Inteligência Artificial. Estou entre as 35 mulheres com, é, mais influentes e, na liderança e uso de Inteligência Artificial do mundo. É, em, em termos de COVID, eu, eu tive COVID, tá gente? Eu estou me recuperando, na verdade, da COVID. Então sou uma das vítimas não fatais, graças a Deus, da COVID. É, Teve um desafio muito grande aí, porque no período da, da pandemia, a gente trouxe tecnologicamente uma inovação para dentro do COI, que é justamente a possibilidade de puxar uma sala para dentro do COI. Então, isso foi muito legal, mas eu tive que administrar isso com o fato de eu estar doente. Eu acho que isso que o Fernando falou é, é, é um fato, né? a gente tinha a tendência de ignorar, principalmente quem trabalha além do horário, tinha a tendência de ignorar né, essa questão de. É, como eu posso dar um, um novo modelo de trabalho, sem é, é, trazendo a minha vida pessoal, e isso ficou mais evidente. Né? As pessoas que trabalham além do horário, as pessoas que. que muitas vezes faz parte, né? Mas as pessoas estão começando. Tem até um jargão novo, que é home, home slave office, porque está todo mundo em regime quase de escravidão, né? Principalmente muitas, até muitas mulheres têm essa dificuldade maior, porque nem todas contam com o suporte do da família, né, do marido, de, de funcionários, enfim. E eu acho que, que isso que o Fernando falou é muito é, relevante e acredito que seja uma grande porta de entrada para a tecnologia. O fato também das pessoas, principalmente da área jurídica, né, eu acho que a área jurídica ela está sendo a última a fazer essa travessia. Se a gente pegar qualquer outra indústria todas elas de um, uma profundidade ou outra já fizeram essa travessia para o digital, né? e para áreas para, para pontos mais tecnológicos, a área jurídica eu brinco muito que era jurídica jurássica com perdão aí do trocadilho, mas realmente a gente é uma área que demora demais, talvez por essa necessidade de um lastro maior do conhecimento respaldado. E aí no meu entendimento tem uma, uma dicotomia aqui, né? como a gente, com tanto conhecimento, pode trazer ele e acelerar ele em terabytes. Né? Eu acho que é aí que a inteligência artificial vem para agregar. Então, se eu puder enumerar dois, é, dois pontos de desafio pessoal, foi realmente sobreviver ao medo da COVID, porque todo mundo fica meio apavorado por conta das notícias, a gente não está preparado para isso, e né? foi bem tranquilo. E, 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 como o Fernando colocou, essa questão de conseguir gerir melhor inclusive as pessoas do time, porque eu acho que termina que todo mundo está muito estressado e termina usando o trabalho como uma maneira também de desestressar. E em termos tecnológicos, é isso. É, é, foi, foi muito bom porque traz as pessoas para uma disrupção que possivelmente ia acontecer daqui a 15 anos. Então, isso foi algo muito positivo. Obrigada, Carla. Guilherme, por favor. É, bom, boa tarde. Meu nome é Guilherme. E eu queria agradecer o convite da FGV, em nome de todos os professores que estão aqui para esse debate, e fico muito contente em poder discutir isso justamente nesse momento. Né? Eu sou advogado, e há bastante tempo que eu já milito na área de inovação, que eu tento buscar caminhos de conexão entre o direito e a tecnologia, e há alguns anos eu venho trabalhando com o processo, com as metodologias de design para poder Acelerar esse processo de transformação, né? que eu entendo muito humano para a gente conseguir dar esses passos. Né? Então, acho que isso é muito importante encontrar a conexão entre o ser humano eh, e essas novas ferramentas que existem para acelerar o nosso processo. Uh, sobre esse momento de Covid, eh, como o Fernando e a Carla colocaram, acho que tem os mais diversos desafios que a gente enfrenta, tanto no âmbito pessoal. Né? Cuidar, eu tenho dois filhos pequenos aqui, então cuidar dos filhos, arrumar a casa, né? organizar todo o processo que fica de, por trás das cortinas e ainda assim trabalhar nessa, nessa mistura que a gente não tem entre, entre empresa e casa. Então isso é um desafio muito grande, é, mas particularmente, é, no meu caso, senti um desafio muito é, intenso, porque o meu negócio, a, a minha empresa vive de. de é, o, o negócio dela essencialmente estava baseado em trocas humanas, né, em oficinas, em dinâmicas, em interações pessoais. Né? Então, 90% do nosso negócio uh, era presencial. Uh, e uh, nós tínhamos já demandas e pedidos para fazer movimentos uh, digitais e a gente entendia que era mais difícil, porque uma experiência presencial você não consegue replicar de maneira tão fácil no mundo digital. Uh, e aí veio a... Pandemia, e aí, de repente, a gente teve que se reorganizar. Né? Em duas semanas, tivemos que transformar, pivotar todo o nosso modelo de negócios para um ambiente digital é, que a gente é muito familiarizado por conta do nosso negócio, dos nossos clientes, mas ainda assim, é, a gente teve que reencontrar uma forma de fazê-lo. É, e aí, a gente fez, a gente passou por um processo muito intenso de readequar sabe, a nossa agenda, as expectativas dos nossos clientes, as ferramentas que nós usamos. Uh, para encontrar uma forma de, de, do, do trabalho ser continuado, tá? das expectativas serem atendidas, uh, e da gente entender que tem um caminho, tem uma forma de fazer isso, né? Então, a despeito de toda calamidade que, esse, que isso traz, eu acho que tem uma coisa que, é, que a gente tem que olhar com atenção é que é, a gente consegue trilhar novos caminhos, né? E, e, e isso nos força a, a ir para mecânicas que a gente pensava que não, não seriam tão fáceis, né? É, e por pura necessidade, por, por, por obrigação, por subsistência, a gente encontra esses caminhos, vai ajustando, vai testando, vai melhorando e vê que eles dão certo. Né? É, eu moro em Campinas e eu viajava para São Paulo dia sim, dia não. E eu perdia quase o dia inteiro indo para São Paulo em uma ou duas reuniões. Então me facilita muito a vida estar aqui e conseguir produzir aqui. Obviamente tem outras consequências né, da falta de, de tempo para gerir sua, a sua vida de maneira geral, mas eu acho que tem coisas que a gente consegue encontrar Uh, e, e situações como essa, por mais calamitosas que sejam, é, nos, nos, nos forçam a alguns movimentos, antecipam né, movimentos futuros. Bom, boa noite, eu sou Ana Carolina. Como a Ana Paula já antecipou, eu sou pesquisadora do CEP e membro da equipe é, que conduz esse projeto sobre liderança e inovação jurídica. E eu vou assumir a. A moderação das perguntas do no nosso debate. Para iniciar, eu dirijo é, uma pergunta geral a todos os nossos convidados, ao Fernando, à Carla e ao Guilherme. E a pergunta é a seguinte: Como a conjuntura atual de pandemia, trabalho remoto, incertezas generalizadas desafiou as organizações jurídicas? Na opinião de vocês, qual tem sido o papel do líder de inovação no enfrentamento desses desafios? Eu sugiro que o Fernando... Bom, fiquem à vontade, a ordem... Pois não. Mas sugiro Vamos que lá. o Fernando, Fernando, Carla e Guilherme para a gente seguir nessa sequência. Excelente. Ana, é, na verdade, eu acho que uh, o evento da COVID, né, o advento da COVID, na verdade, ela testou a plasticidade do modelo de negócio de todas as instituições. É, então, como o Guilherme havia dito, é, que a atividade dele era baseada no contato interpessoal, o que, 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 que há de se dizer do, do negócio de justiça? No que consiste a própria justiça? Né? Autos físicos ou eletrônicos, mas essencialmente o contato humano, é uma ciência humana. Né? Então, as audiências, é, a, a sensibilidade, a própria etimologia da palavra sentença vem de sentir, né? Então, quer dizer, o que pode ser mais é, sinestésico, o que pode ser mais... É, é, emocional do que isso. Então, na verdade, se a gente fala de uma instituição tradicional, como eu posto lei de início, né? é, mas eu propus que olhássemos através dos muros bem desenhados do Palácio da Justiça, a gente vê que dentro do Tribunal de Justiça há muita inovação. Na verdade, a gente ainda está, vamos dizer assim, trilhando da terceira para a quarta revolução industrial, né? quer dizer, a gente acabou de transpor a barreira da digitalização, a gente fechou um ciclo agora. De uh, digitalização, em que as novas petições, os novos processos são todos digitais, mais de 20 milhões de processos já começaram e terminaram digitalmente. Atualmente há 11 milhões de processos digitais em andamento, é uma distribuição uh, mensal, uh, de cinco, não, anual de 5 milhões de processos, e normalmente ao final do ano essa meta é batida com a redução pequena, porém já perceptível do acervo. Então, uh, me parece que, assim, você transferir uma operação desse tamanho, e quando eu disse que era o maior tribunal de justiça, eu quis deixar claro que não era nenhuma forma de elogio, muito pelo contrário, é, é uma forma de constatação da missão que tem pela frente. São 35 mil servidores, 2.300 juízes e mais 10 mil terceirizados. Então, quer dizer, como que você coloca uma atividade dessa de uma hora para outra, do físico para o. Digital, né? quer dizer, para o telepresencial, nós tínhamos uma capacidade de 5 mil pessoas trabalhando remotamente, sendo que a gente tinha uma média de 300 pessoas só fazendo isso. Hoje a gente tem na atividade fim 31.800 pessoas trabalhando remotamente, e na área fim, e na área meio uh, aproximadamente uh, 3, 4 mil pessoas. Então, uh, isso realmente testou qual a nossa plasticidade. Muito se apregou a que o processo é digital, que isso, que aquilo, que os atos são automáticos, automatizados. Mas e aí? Será que na hora que a gente precisa do sistema, ele está lá pela gente? Será que ele suporta um negócio é, remotamente? Né? Então, é, isso naturalmente gerou um grande medo e uma grande dúvida. Na verdade, não dúvida sobre as decisões tomadas anteriormente, mas assim dúvida se a gente, na ponta, Teria a infraestrutura de microinformática na casa do juiz, do servidor, da testemunha, né? dos estabelecimentos prisionais, dos estabelecimentos de, de acolhimento de menores. Então, essa foi a grande dificuldade. O tribunal chegou com toda a tecnologia. Mas como é que estava o Brasil em termos de infraestrutura, de rede, de microinformática? Será que as cadeias de suprimento davam vazão à demanda? Daqueles que buscavam uma webcam, eu tô para atualizar minha webcam desde a Covid, não consigo comprar, porque não há disponível. Realmente houve uma demanda ah, crescente e grande. Então, ah, qual é o papel do líder de inovação? E sem dúvida a fala da Carla me, me toca muito, porque realmente a inovação, todo mundo gosta, ninguém pede menos tecnologia, todos pedem por mais tecnologia. Então, qual é o papel do líder? O papel do líder é cativar. Na minha percepção o processo digital ele é feito menos de bits e bytes do que de convencimento, de, de é, uma, um movimento de é, trazer para perto de si aquele que tem ainda algum receio com a tecnologia ou alguma pouca familiaridade. Então me parece que o papel de cativar, de catequizar como muito se diz né, na área de gestão é, é muito importante. Então, é, como eu tinha dito, eu, eu acho que essa tendência tecnológica, que a gente realmente está... É como uma, uma nova expansão comercial mesmo. Né? Ela iniciou nesse digital, que é transformar tudo que a gente vê físico em algo é, digital para que fique disponibilizado. Né? Mas eu acho que isso é só a pontinha do iceberg. Né? Além dessas questões estruturais todas que a gente conhece e essas questões de gestão também que a gente... Hoje, a justiça, em sua maioria, é orientada por pessoas que fizeram a mesma faculdade que eu, a mesma faculdade que Fernando, a mesma faculdade que Guilherme, faculdade de Direito, onde muito pouco ou nada se vê sobre gestão. Então, é, as pessoas falam, ah, porque é, são muitos processos, é, não tá, as pessoas não estão julgando, o advogado ele é leniente, quando, na verdade, o que falta é visão de gestão. Né? É, inclusive o COI nasceu disso, lá no escritório de gente foi provocado, advoguei quase 20 anos, a gente foi provocado por um cliente, e a partir disso eu implantei metodologias ágeis para, dentro dessa visão de gestão, transformar ela numa tecnologia, tá? É, que também é outra coisa, eu acho que a tecnologia ela tem que vir acompanhada, um, de motivo, ninguém vai fazer uma mudança sem motivo, porque a mudança dói, toda mudança dói, senão todo mundo era magro, malhado, né, Toda mudança dói. É, você necessariamente vai ter que dar o passo um. O passo dois é o okay, quê? Difícil é dar o passo um. Para a gente dar o passo um, a gente tem que estar num desconforto muito grande aonde a gente estava, para que o passo um, o medo de vencer a barreira, seja é, suficiente para justamente avançar. Tá? Uma outra coisa é que, uma vez dado esse passo um, inicia-se um processo interno de visualização de meus prós, meus contras. Visualização de como as pessoas vão aderir às tecnologias, né? a necessidade disso ser fácil, de ser orgânico. Né? E aí, é quando a gente fala, hoje a gente está tendo, principalmente voltado para a área jurídica, que ainda é jurássica, porque a gente ainda vive, ao passo que a gente tem é, a, a incorporação de um processo digital, a gente tem uma dificuldade com relação a. A velocidade que as regras vão nascendo, pra... e, e no nosso sistema jurídico, isso é muito relevante, porque a gente vive num sistema legal, com fundamentos legais e não é, jurisprudenciais, embora isso também já esteja sendo modificado para ter uma celeridade que acompanha a tecnologia, né? E, e tem um outro passo ainda mais profundo, que é quando a gente fala de inteligência artificial. Hoje, 2.300 juízes jamais, ainda que eles trabalhassem 90 horas por dia, o que é impossível, porque o dia só tem 24. Jamais conseguiriam dar vazão a essa demanda. E aí também o caminho não é a, o aumento de. e, e com todo respeito, Fernando, mas eu não digo que o aumento, de, o, o, a análise dessas demandas dentro da, do propósito da prestação jurisdicional. Eu acho que esse é um grande desafio hoje da justiça, conseguir. É, dá vazão a essa demanda e eu entendo quando ele coloca somos o maior tribunal e não é uma, ele coloca e não é não estou falando isso como qualidade porque existe uma cobrança social sobre o que esse o que a justiça entrega né então é hoje eu não vejo um outro caminho para a justiça senão abraçar a tecnologia e abraçar essa tecnologia no nível altíssimo e aí a gente parte para inteligência artificial aprendizado de máquina né como a gente está falando o Watson é, é, para você ter uma ideia, a nossa tecnologia faz em seis segundos o que uma pessoa faz em duas horas. Não dá para brigar com isso, entendeu? Mas dá para as pessoas se, se aliarem à tecnologia para que isso tenha vazão. Você imagina o seguinte, se a gente tem cinco milhões de processos que são analisados e processados recorrentemente, diariamente, por uma tecnologia que demora seis segundos para fazer cada processo desses... Com que velocidade a gente conseguiria atender a demanda final, que é a prestação jurisdicional, entregar a cada um o que é seu? Então, a gente está falando de algo que hoje é humano, que no meu entendimento é não humano, tá, gente? Porque se uma pessoa faz o que uma máquina poderia fazer, o trabalho dela é desumano, né? É de uma máquina. A gente vai tirar da mão de um. E essa frase não é minha, é que eu nunca lembro. Quem do autor dessa frase, mas eu, eu concordo plenamente com ela. Então, como é que a gente vai pegar uma situação não humana, desumana, porque é muito dado, e pedir para que um humano, com a limitação temporal que ele tem, consiga dar a vazão necessária para o, o encaminhamento dos assuntos. Então, eu acho que quando a gente fala de desafios modernos para o líder jurídico, para o líder de área jurídica, a gente tem algumas facetas dessa história, porque a gente tem quem é o líder. Quando a gente fala de justiça, quem é o um líder? Quando a gente fala é, da advocacia em escritórios, quem é o um líder? Quando a gente fala de corporativo jurídico. E todos esses, para que funcione lindamente essa disrupção, precisam estar juntos, precisam apostar realmente na tecnologia de ponta e precisam é, entender que o jurídico vai cada vez mais ocupar um espaço estratégico. Hoje, o jurídico é reativo, ele precisa ser ativo. Então, acho que essa é uma das maiores mudanças que o operador jurídico, de maneira geral, seja ele da justiça, seja ele de escritório, seja ele de jurídico corporativo, precisa trazer para si, que é o papel de proação, o papel de protagonismo para dentro dessa, dessa área que ainda é muito é, é manualizada, mas não apenas em relação aos fluxos, porque isso está ficando automatizado, mas em relação ao modos operandi das pessoas né, que estão vinculadas a ela. E aí tem vários desafios. Por exemplo, em outros momentos, isso que a gente está fazendo aqui jamais seria possível. Né? E isso foi feito em relação a juízes, a desembargadores. Hoje você quer marcar uma reunião com o um ministro do STF, você consegue fazer isso em dois dias. Quando isso seria possível se não fosse uma pandemia desastrosa que obrigou as pessoas? Porque tudo isso já existia. Ninguém inventou uma sala, ninguém inventou é, processo virtual agora. Isso já existia, mas junto a isso existia uma resistência de fazer a migração. E é como eu disse: quando ficar é pior do que avançar, as pessoas mudam. Eu concordo com a Carla e com o Fernando, e é, eu acho que tem dois passos para isso. O né? primeiro é uma mudança de mentalidade, né? que todo mundo chama de mindset hoje, o pessoal brinca e tal, mas é verdade isso: né? é uma mudança de um modelo mental a mudança de uma forma de pensar para entender que existe uma nova necessidade que você vai ter que se adequar a essa nova necessidade. Né? É, todas as dificuldades que tem dentro dos tribunais de justiça no Brasil inteiro, tem tantas outras em grandes e pequenos escritórios, né? que advogados individuais ou grandes bancas passam também. Né? É, e dores que passaram a existir agora e outras dificuldades que existem há mais de 50, 100 anos. Né? Então, é, E essas coisas elas vão cada vez tendo uma profundidade maior quando a tecnologia começa a chegar perto deles, né? então eu acho que ter uma mudança de comportamento, entender que existe uma nova realidade e que existem novas maneiras de, de fazer o que a gente está acostumado a fazer, sabe entender que tem é, ferramentas simples, disponíveis, baratas, gratuitas que podem auxiliar em pequenas etapas da atuação do profissional, do advogado, do professor, é, de tantos operadores do direito, eu acho que isso é o primeiro passo é, para a gente conseguir efetivamente começar a endereçar esses problemas, né? É, efetivamente saber saber, eu vou me atualizar, eu vou comprar uma webcam, eu vou, eu vou entrar no. assistir uma live, eu sabe, isso é uma coisa que acho que é importante, porque muda a forma como você pensa, né? É, e se coloca em relação a qualquer outra atividade que está que tá, é, te cercando. E o segundo passo, eu acho que é, é testar, né? Testar e aprender com o erro e melhorar uh, e continuar, e progressivamente você vai eh, se ajustando. Né? Não tem, acho que um, sabe, uma, uma receita mágica de agora eu inovei, agora eu comprei isso aqui, virei a chave, apertei o botão e pronto, sou inovador, sou tecnológico. Né? É uma jornada isso, uma jornada longa, árdua, né? que tem que ter muita resiliência. Mas eu acho que eh, esse aprendizado contínuo. Essa a Capacidade de a gente continuar aprendendo, entendendo novas formas de fazer as coisas. As informações estão aí, está no YouTube, está na internet, sabe? tem muita coisa é, para a gente aprender. Né? Eu, particularmente, sou muito adepto da, da nossa capacidade de sermos autodidatas, né? e de se aprofundar em alguma coisa e entender e conseguir implementar aquilo na, na, dentro da, da nossa atuação. Então, eu acho que é essa, essa é, é, vontade de fazer alguma coisa, dar o primeiro passo, testar. E saiba que você vai errar, que você tem que aprender com ele, que você vai melhorar na segunda vez. Eu acho que isso é fundamental e o líder tem que ter essa percepção, sabe? Pessoal, vamos tentar fazer uma coisa aqui, eu vou, eu vou é, segregar isso aqui do resto da minha atividade, né? eu testo, eu, eu é, entendo quais foram os resultados, eu meço e eu parto para a próxima. Né? Mas a paralisia, o medo da, e a insegurança do desconhecido eu acho que gera o pior resultado de todos. Né? Então, acho que é muito importante ter essa mentalidade e agir em cima dela. Bom, dando sequência aqui, a gente vai começar um segundo bloco de perguntas. Nesse segundo bloco, a gente vai endereçar perguntas específicas a cada convidado. Começo então pelo Fernando. Fernando, quais têm sido as soluções adotadas pelo TJSP para enfrentar os desafios da pandemia? Você acredita que essas soluções podem acelerar a transformação digital da justiça? Perfeito, Ana. Vou me permitir responder a pergunta do final para o começo, né? Porque quando você fez essa pergunta, uma coisa que me vem muito clara na cabeça, é uma frase que todos já conhecem, atribuída ao Marshall McLuhan, que é um filósofo canadense, que fala que as ferramentas nos mold nós moldamos as ferramentas e as ferramentas passam a nos moldar, né? Então, na verdade, é isso. A gente cria as ferramentas e elas passam a ditar como nós seremos. Então, uh, o que, que se adotou, né? Se adotou, transferiu a operação para o remoto. Uh, e isso uh, implicou numa evolução, como a Carla muito bem falou, né, em evoluir seis anos, sete anos em doze dias. Né? Quer dizer, tudo estava lá, né, Carla? Estava tudo lá. Mas é uma questão e aí, quanto você é inovador? Não, a gente já foi inovador, mas e aí funciona? Na prática? É perfumaria, como se fala, ou a coisa funciona? Funciona, funciona, funciona muito bem. A propósito do que a Carla falou, que é uma coisa muito interessante, é um trabalho quase desumano. Você fala, puxa vida, 5 milhões de processos por dois mil juízes? Faz a conta. Se a gente tivesse que ler esse processo três vezes por ano, quantas vezes, a gente, aliás, que a gente gastasse 30, vai, 5 minutos em cada processo, quanto tempo que isso daria? Quantas vezes a gente conseguiria rodar esse processo por ano? Mas é que na verdade, todo um fluxo de trabalho que permite que isso aconteça de modo assíncrono, aliás, de modo síncrono, aliás, desculpe de modo uh, síncrono, né? Pessoas façam ao mesmo tempo. Mas uh, me parece que assim a solução adotada foi sem dúvida colocar os dois pés em tecnologia, né? De novo partindo de uma instituição tradicional, é, a gente ainda tem um acervo físico, né? Sobre o acervo digital, a gente consegue aplicar tecnologias como inteligência artificial, robotização. É, a nossa experiência em robotização tem sido muito auspiciosa, principalmente na lida de grandes volumes de processos, eu cito aqui como exemplo a execução fiscal, que são processos que hoje correspondem ao nosso acervo de 9 milhões de processos físicos, eles representam 6 milhões e meio de processos físicos. Então, como que você vai é, fazer esse trabalho, que a Carla falou, braçal, sem utilizar um superpoder? Né? Que é como o Gartner faz a, a menção à inteligência artificial. Inteligência artificial não é uma coisa em si própria, ela é um superpoder que o humano adquire, né? quer dizer, uma mão a mais. Então, quer dizer, para lidar com esse grande acervo, é, e eu digo acervo, não fluxo, porque realmente do que entra, a gente consegue girar e já dá vazão. Nisso o processo digital ajudou. Mas se o nosso substrato físico não for vertido para o digital, aí eu, eu faço coro ao que a Carla falou. É um trabalho dos humanos, a gente nunca conseguiria fazer isso. E digo mais: a gestão documental. Né? Nós temos que fazer uma triagem entre o que tem valor histórico e o que não tem, para poder descartar ou para poder guardar. Vejam, é, como que a gente pode fazer essa triagem manualmente em processo? A gente precisa urgentemente implementar medidas de inovação em inteligência artificial. No Tribunal de Justiça de São Paulo, já desde o ano passado, existe o laboratório Nova TJSP, em que a gente tem. É, é, embriões dessa, desses estudos, com código aberto e tudo mais, como também temos na nossa própria aplicação de justiça já é, ferramentas de inteligência artificial para triagem de processos com temas repetitivos. porque os temas repetitivos também são uma solução no, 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 no mundo dos processos, né, dos procedimentos, não no mundo das ferramentas, né, tecnologia, mas que também nos ajudam a selecionar, a triar, julgar em bloco essas coisas né? Que tem uma mesma temática. E ah, quando a gente vai para a primeira pergunta, então, quais são os mecanismos? Né? Eu já mencionei duas aqui: robotização e inteligência artificial. Mas o mais, o mais claro né, que está para a gente na pandemia, o que se mostra muito evidente, é a questão da virtualização né? não só sobre os sistemas transacionais de eh, movimentação de processo, mas, sobretudo do que vem a substituir, como o Guilherme falou, o contato físico, né? Então, quer dizer, as ferramentas de de, de, de encontro telepresencial elas se agigantaram. Vejam, por exemplo, na Suite Office, né? Que o Teams era uma ferramenta, digamos assim, era um irmão menor, né? Todo mundo comprava o Office não para ter o Teams ou para ter uma ferramenta corporativa dessa, e o irmão o irmão menor se agigantou. Ele mostrou que ele era a tecnologia disruptiva, né? que de disruptiva não tinha nada, porque já estava lá o tempo todo. Todo mundo já lidava com Skype, com WhatsApp, com FaceTime, e por aí vai. Né? Então, essa questão da virtualização. E pegando o gancho no que o Guilherme falou, sem dúvida, Guilherme, você tem toda a razão, a questão da regulamentação. Porque é muito bonito a gente colocar, colocar um caminhão de tecnologia sobre o usuário, sobre o juiz, sobre o servidor, falando: olha, venha com os seus recursos pessoais. Se você não tem uma regulamentação. E aqui eu estou falando de uma política de segurança da informação e de uma política de privacidade. Né? São os dois eixos fundamentais da Lei Geral de Proteção de Dados, que vem aí como um, uma, uma, vamos dizer assim, como um reflexo do regulamento geral europeu. Então é, vejam que estejamos ou não no ramo do direito, a gente precisa do direito também para regulamentar e para colocar ordem na casa, nesse caminhão de tecnologia. Né? seja com uma política, com outra, para regras, né? o novo a netiqueta né? que a gente conheceu nos primórdios aí da internet, do Orkut, veja, vem revisitada agora. Né? Hoje todo mundo pensa como é que pode, tem que deixar o microfone fechado. Eu posso aparecer? Tenho que colocar um terno? Não tenho? Enfim, é, é, é um novo, né? é um novo, um novo normal como todos dizem, né? uma expressão já até vergastada aí pelo, pelo uso. Mas é bem verdade, a gente está sendo chamado a recriar e nos reinventar. É, antes de passar, de fazer a pergunta a Carla, eu gostaria de lembrar a nossa audiência que é, ela pode enviar perguntas por meio do, da ferramenta aqui de que é disponível na plataforma. É, bom, Carla. Como a tecnologia tem auxiliado os escritórios e departamentos jurídicos durante a crise? E como esse cenário desafiou o próprio, o próprio desenvolvimento tecnológico para o setor? Então, é, eu acredito que não só escritórios, como os jurídicos corporativos é, e o judiciário estão sendo muito ajudados pela tecnologia, um, porque foram forçados, todos, sem exceção, o operador jurídico, de maneira geral, foi forçado a fazer essa travessia. Um tempo curtíssimo. Tá? É, lá, a nossa tecnologia tem ajudado algumas empresas a resgatar valores. Então, é, hoje, você tem um, um, um operador jurídico, né? seja ele é, da justiça, de escritório, de corporativo, ele leva em média duas horas para examinar um processo e poder visualizar processo pequeno, né? uh, um pouco mais que isso, processo maior visualizar créditos, visualizar valores, visualizar bloqueios. Nossa tecnologia consegue fazer isso com mais velocidade, porque a gente usa aprendizado de máquina, que é um nível mais profundo de inteligência artificial. Porque hoje, quando a gente fala em inteligência artificial, é uma caixinha enorme onde a gente vai inserindo é, conhecimentos, né? Então tem visão computacional, tem aprendizado de máquina, aprendizado profundo, tem RPA também, que algumas pessoas têm uma divergência aí. Algumas pessoas consideram é, inteligência artificial, outros consideram robôs, enfim. É, então, eu acho que a tecnologia ela pode ajudar escritório, justiça, jurídico corporativo, um pela automação de fluxos, é né? Isso aí a gente está falando de um nível básico, é, pela visão que ela entrega do, do, do que ela está construindo, do que, de onde ela está minerando o dado, de onde ela está lendo aquele dado. Então, a depender de, do, do tipo de visão que aquele usuário quer ter, ele vai chegar. Né? E isso, obviamente. Otimiza. Imagina o seguinte cenário: você tem um escritório, um jurídico corporativo, que pode chegar na justiça, ajudar né, na justiça a bater metas de efetividade. Isso não está isso não num mundo distante, isso está no mundo real. Você chegar com listagem de: olha, tem casos aqui que já estão encerrados, que já poderiam não fazer parte dessas listas recorrentes de 5 milhões de processos ou dos 9 milhões que, tão, que são físicos, é, e não foram por alguma razão visualizadas. Enfim, e tudo isso pode acontecer, porque a gente tem que pensar o seguinte: toda vez que a gente fala em finalização de demanda, nós estamos falando em devolução de recurso, porque toda vez que eu tenho menos coisas a julgar, menos, menos processos a, a, a processar, eu estou falando que eu entreguei gente, né? eu não aumentei nenhuma contratação, mas eu entreguei pessoas através do resultado. Né? E aí vem um questionamento. É, já respondendo a pergunta, mas trazendo um novo questionamento, uma nova forma de raciocinar. Né? É, eu acho que essa, essa crise toda, essas reformulações que a justiça e os operadores jurídicos, de maneira geral, estão sendo colocados, só nos traz a necessidade né, e o um novo questionamento de compartilhamento. A gente já vivia num mundo social compartilhado né? ferramenta de Instagram, rede social, Facebook, LinkedIn. E agora, esse compartilhamento necessariamente está acontecendo na vida profissional. Ao passo que a nossa vida social se estreitou com a profissional, como o Fernando falou lá no começo, e ao passo que, para que eu seja eficiente enquanto advogado, para que eu seja eficiente enquanto corporativo, eu tenho que ajudar a justiça a ser eficiente. Seja entregando listas de processos encerrados, seja criando possibilidades de ter uma interação melhor, porque a justiça. O que se provou também nessa crise toda é que a justiça está aberta. O que, a, a, o que tinha de justificativa, vamos colocar assim, ao embarreamento de evolução era não porque a justiça, não porque a, muito pelo contrário, neste período comprovadamente a justiça se escancarou para a inovação, porque não houve outra forma. Né? Os, a, gente, a gente costuma ver muito pouco do que acontece na vida real da justiça, que lida com o processo penal, lida com o processo tributário, lida com o processo civil, trabalhista, e, e isso monta muitas vertentes. Né? Então, ao passo que a justiça se escancarou, eu escuto ainda escritórios dizerem ah eu vou abrir meu escritório, não importa, eu vou abrir porque eu não, não talvez eu não esteja tão. não tenha tanta afinidade com a tecnologia. Veja. É um tsunami. Ou você vai e surfa, ou você é afogado. Então, eu acho que ficou, ficou claro para as pessoas nessa crise toda que você vai fazer a opção tecnológica ou em poucos anos vai ser engolido. Porque não dá para competir com o um super-humano. Não dá para competir com um aprendizado de máquina que lê em seis segundos, por exemplo, em dois segundos depende das coisas, com um humano que vai fazer em duas horas. Quanto tempo? Aí, de novo, a gente vai para aquele cálculo de headcount, quanto tempo uma pessoa levaria para fazer essas análises? Quanto tempo uma pessoa levaria para fazer esse exame? Então, é, é, é uma disputa que não existe e que, se existisse, era desleal, porque eu não consigo ver esse cenário sem interação humana. Eu acho que as, o direito, o advogado, o juiz, o, o operador de uma empresa, jamais vai ser substituído se ele soubesse aliar com a tecnologia. Aí ele vai catapultar. Steve Jobs, quando era pequeno, leu uma, uma entrevista que fazia uma competição entre o condor e o humano, para ver quem chegava... Vários seres, para ver quem chegava de um ponto a outro mais rápido. E aí, na primeira, o condor chegou, foi top, e alguém teve a ideia de entregar uma bicicleta para o um humano. E, aí, obviamente, ele superou o condor. Então, eu acho que a tecnologia é essa bicicleta. A inteligência artificial é essa bicicleta. Né? Porque a tecnologia, num, num âmbito muito básico, não, faz, não vai produzir e tantos outros resultados, né? Porque é uma, são as automações que já existem. Como catapulta, Eu acho que a inteligência artificial é o único meio hoje para fazer esse trampolim para a gente realmente chegar num outro nível de produtividade, de entrega. Porque quando a gente fala em direito, a gente necessariamente está falando em sociedade. Tem uma entrega para ser feita. É uma entrega, é um mundo público. Eu acho que o juiz é o primeiro a entender isso dentro da cadeia, né? De, de dessa cadeia, da cadeia de operação jurídica. Mas existe um munus público que não é só do juiz. Esse munus é de quem atua na área jurídica. Você está ali para entregar uma prestação jurisdicional para o seu cliente, finalizar uma prestação jurisdicional para a outra parte. Então, são muitas frentes trabalhando para levar esse conhecimento para o juiz, que também, vai, se aliando a essas novas tecnologias, consegue ser mais efetivo. Bom, e para encerrar esse nosso bloco, Guilherme. Em nossa pesquisa, o legal design foi mencionado por vários, por vários líderes entrevistados como uma ferramenta bastante útil para a consecução dos seus projetos de inovação. Você poderia nos explicar um pouco é, o que seria o legal design e como ele pode ser usado para enfrentar os desafios impostos pela crise? É, é, eu acho que, primeiro, só complementando o que a Carla falou, e eu concordo bastante com o que ela disse, é, outro dia eu ouvi alguém falando assim. Antes de uma máquina te substituir, um outro ser humano vai te substituir. Né? Uma pessoa mais qualificada, que está entendendo as mudanças do mercado, né? essa pessoa que, eventualmente, toma o seu lugar. Acho que não é a máquina que vai tomar o seu lugar, né? mas é uma pessoa que consiga fazer mais, gerar mais valor, entregar mais resultado né? e compreender mais essa mudança de contexto que a gente está vivendo. Né? E aí, já conectando com o que a Ana Carolina colocou, é, o processo de, de legal design, né? Uma das um dos nomes, das nomenclaturas que, que surgiu no mercado, é, ele tem como premissa é, muito olhar para o usuário, sabe? Olhar para a pessoa para quem a gente presta serviço, seja para o cliente, seja para o usuário final da justiça, é, entender qual é o contexto que essa pessoa está vivendo, como é que a gente pode melhorar a experiência, o produto ou o serviço daquela pessoa. Né? E tem alguns tem algumas premissas disso, né? Então, o primeiro é entender. É, quem é essa pessoa, é, o que, que ela está sentindo, como é que eu posso melhorar a minha relação com ela, seja o advogado com o cliente, seja a justiça com, com é, o beneficiário final da justiça, é, ter esse olhar um pouco mais humano e entender que aquela pessoa sabe, tem é, um contexto e tem as suas necessidades próprias. Né? É, o segundo ponto é a colaboração. Né? Então, é, é, enfrentar um problema com diversos olhares e ângulos diferentes. Então, eu tenho um advogado que olha para o meu instrumento jurídico, mas eu posso ter um engenheiro também, eu posso ter um designer também, eu posso ter outras pessoas, e esse time multidisciplinar pode chegar a soluções que eventualmente uma pessoa só não conseguiria encontrar. Né? É, a gente sempre fala que um mais um não é dois nesse processo, porque a gente cresce sobre a ideia dos outros. Né? Eu tenho novas visões a partir de é, históricos, a partir de experiências, a partir de perspectivas diferentes. É, então, essa confluência de conhecimento. De experiência traz uma, um, um processo criativo novo para aquele problema jurídico. E o terceiro ponto é a iteração né? iterar em cima de uma situação. Então, eu vou, eu vou testar, eu vou entender se deu certo, eu vou é, colher os feedbacks daquele meu, daquele meu experimento e eu vou melhorar em cima disso né? tudo isso são métodos que advêm de outras áreas e que se aplicam hoje no direito de maneira muito muito é, orgânicas os problemas existem há muito tempo então como é que eu melhoro a experiência do meu cliente como é que eu melhoro a experiência é, do advogado tendo uma audiência né? como é que é o processo é, de uma relação contratual né? Tô, tudo isso é, é, a gente tem experiências é, nessas situações e elas têm fricções como é que eu diminuo essas fricções para que o meu meu serviço, o meu produto seja mais fluido? Né? É, o que a gente fala sempre é que, imagina uma hoje, tem uma disputa entre é, os aplicativos de entrega, né? é, iFood, é, RAP e tantos outros. Quem que vai ser o mais efetivo? Aquele que entregar o produto no menor tempo possível, com a menor fricção possível, né? com um clique a menos. Né? Então, a experiência do usuário que vai contar nessa jornada. E no direito é a mesma coisa, né como é que eu posso ter. É uma relação com o meu advogado uma relação com a justiça que seja mais fluida, né? que tenha menos tensão nesse processo. Né? É, eu acho que isso é uma coisa que tem, considerado, tem que ser considerada é, é, e as empresas, os departamentos jurídicos e escritórios começaram a olhar para isso agora, é, até como um diferencial competitivo também, né? até para poder se colocar no mercado de maneira mais é, ativa é, entendendo mais o cliente e tendo resoluções mais adequadas para aqueles problemas. Né? Então, a abordagem do design ela é muito ampla é, e ela se aplica no direito tanto no direito privado na relação contratual quanto nos órgãos públicos na, na academia. Como é que você tem uma relação mais adequada com os estudantes? Né? E a GV está fazendo muito bem isso. É, como é que eu consigo engajar mais a relação professor-aluno? Então, essas trocas elas, elas são muito importantes e o design pode auxiliar nesse processo de, de trazer mais simplicidade, de trazer mais fluidez para o nosso universo, que ele tem um grau de, de complexidade por natureza. Bom, eu ficaria aqui fazendo uma série de perguntas é, para vocês, mas nós temos uma audiência, agora nós somos 66 participantes desse webinar e eu vi que nós recebemos algumas... Algumas perguntas já dessa audiência por meio da do Q&A. Então eu passo para o Bruno que é quem vai moderar essas perguntas. É, nós, como a Ana acabou de mencionar, nós recebemos algumas perguntas da audiência. É, vou começar com duas perguntas que são direcionadas ao Fernando Tasso, mas pontuo desde já que todos fiquem à vontade para responder. Uh, peço também que sejam comentários mais breves, devido ao nosso tempo também. Então, vou fazer as duas, Fernando, e fica à vontade para responder as duas e depois os outros podem comentar também. Uh, pensando na questão da encomenda tecnológica do TJ de São Paulo, com a Microsoft e suas repercussões junto ao CNJ, como líder de inovação pode inovar em uma estrutura hierárquica? Razoavelmente engessada, que não lhe dá essa abertura? E a segunda, eh, tendo em vista a forma como o TJSP tem se comportado frente às digitalizações em virtude da pandemia, e seguindo a máxima de Nicolau Maquiavel, uma mudança sempre deixa o caminho aberto para outras, você enxerga que caminhamos para tomadas de decisões mais acertadas frente à jurisprudência defensiva? Excelente. Gabriel, tua pergunta a respeito da encomenda tecnológica, não é? Realmente é, existe uma, uma hierarquia administrativa. Na verdade, isso tem o nome de governança, né? Então, na verdade, existem existe uma pirâmide de governança e realmente o CNJ ele está no topo dessa pirâmide e ele dita a política nacional de tecnologia da informação para o Brasil em que há duas vertentes: sistema único ou interoperabilidade. As duas contempladas na Lei 11.419, que é a Lei do Processo Eletrônico. A encomenda tecnológica pela Microsoft realmente foi vetada pelo CMJ e nessa gestão nós já procedemos ao cancelamento ao acordo com a Microsoft de extinguirmos o contrato. Uma vez também era um caminho que não era não era viável e por conta disso nós é, voltamos ao plano, voltamos ao plano original. Na verdade, quando você pergunta para mim o que, que um líder de inovação pode inovar, eu te, eu te devolveria o seguinte: inovar muitas vezes significa seguir o plano, porque o plano, ele logicamente, ele sempre tem que ser reanalisado para se saber se aquelas premissas que o ensejaram permanecem ali, né? Ou seja, se as cláusulas que é, são determinantes para seguir naquele plano mas foi justamente por esse motivo e acabou sendo uma confluência de visões né, que a nossa visão seria justamente seguir no caminho que havíamos trilhando. Né? Então nesse ponto, é, não há dúvida que tirando a questão de Microsoft, a gente tem aí de novo os dois grandes contendores, né? quer dizer os, os dois grandes sistemas, o PJE e o Sage, o Sage hoje pelo volume responsável por quase 30% de todo o volume nacional. Então quer dizer é, é difícil, mas tudo sempre se, resume a questão de visão, né? É, é, como liderar também significa negociar, sig é, liderar também significa uh, é, expor o seu ponto de vista e aceitar o ponto de vista alheio. Então, com relação a isso, a gente, uh, a gente tem lidado dessa forma, tá? seguindo o plano original que havia sido traçado lá há 10 anos e tá, vamos indo assim, vamos dizer assim, retomado e com boas perspectivas pela frente. E a segunda pergunta do Matheus Cavalcante. Né? A, a digitalização, Matheus, você identificou bem na minha fala que ela é o elemento provocador para a gente dar o passo para a quarta revolução industrial. Como eu disse, a inteligência artificial, a robotização, a RPA, deep learning, tudo isso só se aplica sobre mídia digital. Não se aplica sobre papel, não há como. Não acumulê, tudo bem. Há que haver a osseção, digitalização. Porém, quando a gente faz isso, a gente já verteu para o mundo digital, a gente já abandonou o papel. Então, realmente, esse é o caminho, não há dúvida nenhuma. Tanto é que a meta que nós temos nesse biênio até o final do ano que vem, é justamente investir em meios de digitalização. E aí fazendo, fazendo coro à fala dos, dos, dos demais debatedores. A gente precisa de um envolvimento, foi da Carla isso, do envolvimento de toda a comunidade jurídica. Muito embora o judiciário se sinta o maior prestador de serviço, mas, Carla, todos sabemos que o primeiro juiz da causa é o advogado, né? E a colaboração, que hoje está bem clara no Código de Processo Civil, o princípio da colaboração das partes, mas não só das partes, mas do judiciário para com as partes, consiste nisso, nessa troca. Então, hoje os advogados vão poder digitalizar os processos, quando voltarmos a ter acesso aos fóruns, é bem verdade, né? Mas hoje, os advogados que já estejam com todos os volumes consigo podem digitalizar e já dar início ao processo digital. As próprias serventias, os cartórios, podem digitalizar e temos em perspectiva é, fazer uma grande contratação para finalmente fechar esse ciclo do papel. Esse é o nosso plano. A Ana, a Guilherme, se quiserem fazer algum comentário, se não. A... O cara abriu o microfone. Então, é, é, só complementando isso, porque eu vi que é, Gabriel colocou um pouco de frustração aqui em relação a não. É como, é como o Fernando falou: é, às vezes o líder também precisa saber dizer não, porque tem coisas que vão acontecer nesse passo a passo e nesse processo, que às vezes ah, não vai dar, então você volta para o processo anterior, porque é melhor um avanço pequeno do que nenhum avanço. É, eu acho que hoje a gente vive nesse cenário principalmente justiça, de que é melhor um avanço menor, mas um avanço, do que avanço nenhum. Porque toda vez que a gente fala em avanço nenhum, a gente está comprometendo 200 milhões de habitantes, que são as pessoas que são as credoras do serviço público, né? porque, a rigor, 100 milhões de processos no país, a gente, basicamente, todo mundo processa todo mundo. E, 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 nesse modelo, né a gente tem uma, uma população bem belicosa, gosta do... É, e nesse modelo no, é, no momento em que a gente é, deixa de fazer qualquer mudança que você está comprometendo né quando a gente também se fecha a essa mudança ou terceiriza essa mudança exclusivamente para o estado eu acho que a gente tem que fazer no mundo a mudança que a gente quer ver quando a gente coloca apenas como responsabilidade da justiça a mudança deixando esses outros pessoas que estão envolvidas na cadeia de exercer seus mundos né, de colaboração Acho que perde-se muito. Acho que, de novo, essa mudança vem para é, sedimentar o ambiente colaborativo. E não mais a justiça num lugar, operador no outro, empre... advogado no outro, empresa em outro. Não. Ou todos colaborarão, ou a gente vai ter um colapso. Eu vejo muito essa, essa transformação digital nesse viés. E só fazendo um acréscimo, se me permite, Bruno, é, quando a gente fala em negociar. É justamente isso, é, é, é a gente ter é, é o sentimento da alteridade, quer dizer, se colocar na situação do outro, né? Então é justamente entender os motivos para aí sim ter um vislumbre mais amplo da visão de futuro, né? Bom, é, recebemos outras perguntas agora, mas acredito que pelo tempo não vai ser possível abordar todas, infelizmente, porque... É... Então, como última pergunta, ela é direcionada para Carla, mas uh, cabe a todos aqui responderem. E se você acredita que o maior estímulo nos escritórios uh, para buscar inovação vem de pressão externa de clientes e não interna? Nova geração de colaboradores. Uh, e eu acabei de receber uma mensagem aqui também, nós temos tempo sim, temos até 7h30. Então, podemos aqui ir abordando durante esse tempo. Então, é... de novo, quando a gente fala em transformação, em disrupção, e aí eu estou dando esse exemplo: emagrecer, ficar malhado, porque é muito isso. Eu não acredito que nada que acontece de fora para dentro vai funcionar. Então, eu tava, fiz no final do ano passado um curso de inovação em Portugal, e tem muito a ver com o que o Guilherme falou. As pessoas estão sempre per é, perguntando. Ah, eu tenho que mudar meu mindset, eu tenho que fazer a disrupção. Fazer... Perguntam para todo mundo. Eu tenho que fa Falam, afirmam. Mas ninguém pergunta como. E ninguém responde quando perguntam como eu tenho que fazer essa disrupção. Porque está é, muito associado, eu, eu acho até o imaginário, né? é quase igual o Saci Pererê, que para eu fazer uma disrupção, eu tenho que ter, não sei, um foguete que vai me levar para Marte. Quando, na verdade, você para fazer uma disrupção... Você tem que olhar o mesmo problema de um outro viés. Se isso vai te trazer mais tecnologia, maravilha! A gente já viu aqui que com inteligência artificial, sim, é possível você se tornar um super humano, um super advogado, um super juiz, um super gestor ou operador de corporativo. Mas também uma ferramenta por si só não vai fazer nada. Porque se você chega lá com. É a mesma coisa, você tem um, um avião. Só que a pessoa vai falando de bicicleta. Você entrega o um avião maravilhoso. Melhor que, que existir entrega para a pessoa, ela faz o quê? No máximo, talvez chame a galera para fazer uma, uma rave. Agora nem mais isso, porque não dá mais né, para interação pessoal. Então, o fato não é o, a quantidade de tecnologia. E aí, tem muito também da fala de Fernando. Veja, ah, eu não posso fazer uma contratação com a Microsoft. Eu vou parar? Não, eu tenho uma outra alternativa, então eu vou seguir, porque. O que é, que é o mais importante? Não é como você fez, é por onde você fez, é a maneira que você trouxe aquilo para a realidade. E aí, quando, quando vem uma pergunta dessa, de, se eu acho que é de fora, de dentro, não, eu acho que são as duas coisas. De fora, porque ela dá o estalo, né? De olha, você está fora do que se espera para. E aí, falando é, tanto de escritório, quanto de corporativo jurídico, quanto da própria justiça, né? Ah, você está fora, do... na justiça também tem esses comparativos. Você está fora da estatística do outro tribunal tal, né? Você está fora, tem um escritório que está prometendo isso, aquilo, ou aquilo, ou outro, tem uma outra empresa que está. Então, essas provocações, né, chamam a gente a abrir os olhos para o um mundo, né? Mas são as... ah, tem a provocação interna de poxa, a gente poderia, né, o cansaço das pessoas também, o. O, até um certo nível de desespero, de nossa senhora, talvez tenha uma coisa que faça, ajude a gente né, a dar, dar vazão a isso. Mas no final do dia, ah, de novo, ou se compartilha dessa decisão e, e se avança, ou não importa quem provocou, ela não vai acontecer. Só para complementar, Carla, eu concordo também. Eu acho, que tem, acho que as forças vêm dos dois lados. Eu acho que de fora para dentro, eu enxergo muito. É, o, o cliente, né, como, como demanda do cliente, com percepção de dor e de possibilidade de resolução a partir do cliente. Então ele vai falar que ele, que ele tem uma dor e você pode resolver essa dor de uma maneira inovadora, de uma outra forma de trabalhar. Né? E eu acho que isso é um dos motores que levam ao processo de inovação. O outro, tão importante quanto, é a própria equipe interna, né? são os teus colaboradores, é o time, é a cultura que você tem dentro da tua organização. E isso é, hoje é cada vez mais relevante. Né? O pessoal que está saindo da, da academia hoje, eles vão ser a maioria no, no ambiente corporativo em poucos anos. Né? Cada vez mais vai ter mais jovens e menos pessoas né, de mais idade dentro do ambiente corporativo, de um escritório, de qualquer, de qualquer instância. Então, e essas pessoas vêm com uma bagagem cultural diferente das pessoas que já estavam lá há algum tempo. Né? E elas vão passar a demandar essa nova realidade. Né, de engajamento, de time, de propósito, sabe de, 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 de um contexto que às vezes não era tão comum alguns anos atrás né, de mais inovação, de ser mais ágil de ser mais sabe é, ter outras áreas, outros conhecimentos abarcados dentro da, da, sua, da sua unidade de negócio. Então acho que essas duas forças ao mesmo tempo levam um processo de transformação. acho que não sei se tem um mais forte que o outro, mas os dois, esses dois vetores fazem força para que a inovação simplesmente, Dentro desse contexto, seja no jurídico, seja em qualquer outra área, qualquer outra ciência. Perfeito. Uh, indo para a próxima pergunta, uh, podemos afirmar que caminhamos para um sistema do tipo que vigora nos Estados Unidos e Reino Unido, só que informatizado, portanto, mais eficiente e eficaz, com advogados e escritórios de advocacia solucionando as questões colocadas pelas partes por mediação outros tipos de negociação, desafogando assim o judiciário? Bem, se me permitem, eu gostaria de dar um pitaco nessa daqui. né, Luzia, se nós estamos caminhando para isso, eu não sei, eu tenho as minhas dúvidas, porque a coisa começa nos bancos da faculdade. Eu acho que novas novas faculdades, novas ideias, novos vieses do direito, e a AGV tem esse viés mais é, arrojado, mais inovador, né? eu acho que é, já está plantado aqui o embrião, o germe de uma nova justiça, não há dúvida, porque como é consenso aqui entre nós, né? quer dizer, não dá para a gente é, é, moer papel desse jeito e moer o papel do acervo sem ter uma ajuda não só de ferramentas, inteligência artificial, robotização e todas as demais tecnologias atreladas à quarta revolução industrial, mas sobretudo de uma mudança é, de processos, de procedimento e de visão visão de mundo, né? Então, hoje, por exemplo, estão muito populares as, as, as inovações em plataformas digitais de negociação, como, por exemplo, no meu ocorre de negociação, como, por exemplo, o consumidor.gov, né? Que é uma iniciativa do poder público, o consumidor.gov, da, da Secretaria Nacional do Consumidor, e plataformas de mediação, em que há um elemento é, humano ou por vezes da inteligência artificial a conseguir captar através do aprendizado de linguagem natural e tudo mais tal a, a captar qual é o anseio qual o bem da vida que aquela pessoa quer que ela está na plataforma né e conseguir é, vamos dizer assim tratar esse problema antes do litígio porque a experiência mostra que uma vez colocado o litígio a, a negociação a mediação se torna um pouquinho mais difícil, porque aí a gente já recrudesce o conflito. Né? Uma vez colocado, ah, já está na justiça, agora eu quero ver o que o juiz decide. E a bomba cai no colo do juiz, lógico, né? Mas ele está treinado para isso, ele estudou para isso. Mas não há dúvida que é, não é essa a solução que vai nos levar para a solução da justiça. Mas é importante também a gente dizer que também tem notícias boas para dar. Né? Muitas vezes a gente fala, puxa, eu queria uma justiça igual dos Estados Unidos ou do Reino Unido. Eu, sinceramente, não queria, ipsis literis, uma justiça igual a deles. Vejam, por exemplo, julgamentos históricos, como do o do O.J. Simpson, do Michael Jackson, duraram uma eternidade. Né? E a gente tem julgamentos muito, tão mais relevantes quanto, veja, os julgamentos de crimes, é, é, crimes importantes que ocorreram, ocorreram num, num tempo muito mais, mais exíguo né? e com a preservação de todas as garantias. Mas, sem dúvida, acho que são ferramentas Estão dispostas a agilizar a justiça de novo a sociedade buscando da justiça como ajudar a justiça: Eu acho que na pergunta da Luzia que tem dois pontos temporais. Né? A gente tem o que existe hoje e esse, essa parte está dividida em processos físicos e processos virtuais está né? subdividida. E a gente tem para o futuro. Eu acho que cada uma dessas situações ela tem um endereçamento um pouco diferente. Talvez para o futuro faça muito sentido, principalmente para essa geração que vem aí, é, ter decisões mais é, pré-processo para evitar a judicialização. O ponto é que, quando a gente fala em desafogamento da justiça, a gente tem que falar de agora. A gente está falando do futuro, porque hoje a justiça já está é, muito é, tumultuada em termos de quantitativo. Então, no meu entendimento, necessariamente só se resolve isso por tecnologia. De novo, não tem como se julgar essa quantidade de processos da prestação jurisdicional que se gostaria, porque já existe um acúmulo. A gente vem de muitos anos de acúmulo, de muitos anos de um funcionamento manual que agora deu um estalo e que precisa ser resolvido. Então. Hoje eu não vejo como essa, essa solução pode ser endereçada por humanos, né? E aí, é, enfim, realmente existe um afastamento. Mas o afastamento que a gente tem, por exemplo, para os Estados Unidos, Inglaterra, ele é muito mais nas bases até do que em termos da na própria eficiência, né? Tem um reclam Existem reclamações recorrentes, inclusive das cortes americanas, sobre o tempo de julgamento, né? justamente por um afogamento de mão de obra. Não, não tem a quantidade suficiente de pessoas para julgar se comparada com pessoas que podem litigar. E né? é... lá nos Estados Unidos também existe essa queixa né, de... em relação aos órgãos superiores, que aqui está sendo endereçado até de uma outra forma, diferente do que está sendo endereçado lá. Mas é isso, a gente tem que entender que temos dois cenários. Um do futuro, esse assim, como dizem no popular, Deus pertence, e a gente. Quer que a, nas academias, cada vez mais, seja é, fundamentado esse racional de acordo, esse, esse racional mais acordista, para que, como, como o Fernando falou, não exista essa necessidade de entrar com processo, porque é isso. Quando a pessoa entra com processo, ah, não tem acordo, não, agora eu já entra aquela animosidade, agora vai ver mesmo o que, é que o juiz vai dizer. Né? Existe muito isso, ainda, ainda existe essa questão emocional. Quando a gente traz isso para o âmbito da construção, conciliação não as pessoas cada um sabe vai perder um pouquinho para poder fazer um curva mas eu acho que essa grande massa que a gente tem hoje essa necessariamente precisa dar um passo tecnológico adiante para poder resolver esse gigantesco problema que a gente tem na prestação jurisdicional. Se me permitir um, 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 uma parte em acréscimo e pegando a tua, a tua fala, Carla, que é a seguinte: que a Luzia propôs, né? Será que a gente caminha para lá? Eu não sei se a gente caminha, mas veja que nesse tempo de pandemia, sabe uma reflexão que veio muito presente para a gente? É com que pressa a gente tem que voltar para o trabalho presencial? A gente está batendo recordes de produtividade, mas tem uma coisa que a gente não consegue transpor que é trazer a parte para a audiência com a mesma velocidade, com a mesma quantidade que a gente fazia. Então a gente começou a pensar. Puxa, mas se a, se a parte não tem, às vezes, um plano de minutos, um plano de internet, ou não tem um smartphone para ser a testemunha que seja, né? principalmente nos processos criminais, infracionais, a gente vê muito isso. Veja, um instituto que tem do, do direito anglo-saxônico que são os hearings pelos próprios advogados. Quer dizer, por que, que a gente não poderia evoluir, não em termos tecnológicos, mas em termos de procedimento? Por que, que por exemplo, as partes não vão aos escritórios dos advogados? Fazem com absoluta garantia da ampla defesa, do contraditório, uma coisa que estimula a lealdade, a cooperação entre as partes, e a coisa chega no judiciário tratada. Né? Mas é lógico que se fôssemos fazer isso hoje, a gente teria que usar o Instituto do Negócio Jurídico Processual, pelo menos no processo civil, né, digamos aqui. Mas eu acho que o advogado ele tem que ser chamado a ser o grande inovador, porque não é o juiz que vai inovar, o juiz. Ele é inerte por natureza, o judiciário é inerte. Quem promove a inovação é o advogado. O advogado que traz as novas teses, as novas possibilidades e muitas vezes os novos procedimentos. Será que, por exemplo, num procedimento prévio de negociação, as partes não poderiam se compor no sentido de concordar em fazer essa prova em seus próprios escritórios em tempos de pandemia e validar juridicamente a rigidez dessa prova, economizando um tempo de audiência? Bastando a revalidação, a convalidação disso em juízo. Então, está aí um ponto para reflexão. Muitas vezes a gente deposita muita esperança na tecnologia e pouca esperança nas pessoas. Mas eu acho que a tecnologia nos chama a pensar fora da caixinha, como se diz no, no popular, mas não passa de ser uma grande verdade. Né? Fernando, só para complementar o que você colocou, é... isso é extremamente verdadeiro. Né? Acho que a gente consegue inovar. Com as mesmas ferramentas que nós temos hoje, né? acho que tem que ter um pouco de criatividade, testar e, e evoluindo. Semana passada eu conversei é, com uma juíza, a gente está fazendo uma pesquisa, e aí estava perguntando como é que estava sendo as audiências é, virtuais, justamente em função teve uma discussão todo em cima disso e tal. E olha só o que ela me falou: tem um ponto que tem né, a parte, às vezes não tem internet, não tem o computador, não tem, enfim, alguma ferramenta ali que permita acessar. É, ou não sabe acessar, não conseguiu acessar, mas ela falou o seguinte: tem audiência onde o advogado está conectado né, com, com o juízo e ele chama a, o cliente dele, a parte pelo WhatsApp, né, e ele coloca o, o celular na frente, na câmera aqui, a, a outra parte também, e você consegue: é, você tem uma audiência ali, seja de conciliação, não sei se chegou a de instrução, mas pelo menos uma audiência ali. É, é, deu para fazer, sabe, e teve e teve sucesso é, naquela situação que não exigiu nenhum tipo de ferramenta nova, não exigiu nenhum esforço financeiro, físico de ninguém. Eu acho que muito mais do que isso foi boa vontade, né? é, Foi foi é, tentar é, fazer isso, entender que se não der certo a gente também tem que ter consciência de que às vezes a coisa não funciona. Mas é, aquilo ali serviu para aquele momento e pode ser expandido eventualmente. Então, acho que tem muita coisa que pode acontecer de maneira mais simples do que a gente imagina. E acho que também o tema. Ah, perdão, cara. É, eu acho também que a gente se acostumou, durante muitos e muitos anos, a transferir a responsabilidade para o ente estatal. E, de novo, nada impede que um advogado. E eu tenho visto muito mais advogados resistindo à mudança do que o judiciário. Judiciário, ao contrário, deu uma aula nesse momento de como se abrir a disrupção. Eu tenho visto muitas pessoas é, é, da advocacia mais resistentes. Né? Então... Bom, agradeço muito aos três. Com certeza, visões muito ricas, muito complementares. E para um breve encerramento, a Ana, as duas Anas, que estão aqui agora, vocês estão com a palavra. Obrigada, Bruno. Obrigada, Fernando, Carla, Guilherme. É, como a Ana Carol comentou, a gente poderia estender essa nossa conversa. Nós temos muitas dúvidas e questões né, para compartilhar, para colocar para o debate. Eu acho que esse foi um primeiro passo. Em nome da equipe, eu agradeço imensamente a contribuição, a disponibilidade de tempo de conversar aqui com a gente é, em nome da equipe também agradeço aos participantes que ficaram a gente sabe que nessa nova rotina participar de um webinar participar de um encontro virtual tem o seu custo né para além da, das nossas atividades diárias então eu queria reforçar é, o agradecimento Falar que nós, do CEP, é, da GV Direito SP, a gente fica de portas abertas e já me antecipa um convite para continuar essa conversa em um outro momento. Né? A gente vai estar tá numa fase final da pesquisa, então teremos resultados em breve, teremos várias, várias questões aí para compartilhar, resultados e dúvidas, muitas dúvidas. Eu acho que é um processo de construção coletiva, e como o Bruno falou, Perspectivas de diferentes setores, de diferentes áreas de atuação, são muito bem-vindas e a gente precisa aproximar, né, é, para na construção desse debate. É, vou deixar aqui, a gente tem seis minutos. Se vocês quiserem dar alguma palavrinha final, senão a gente encerra por aqui, é, reforçando os agradecimentos. Bom, vou começar. Eu queria agradecer. Foi muito legal poder ter um debate de alto nível. Né, com trocas muito positivas de ideia, então foi muito prazeroso conhecer Fernando, conhecer Guilherme. É, só tenho a agradecer, agradecer à FGV uma oportunidade dessas de, de realmente pensar e discutir a, a, o mundo jurídico. Eu agradeço também o convite, a disponibilidade de todos, todo mundo que participou. É, e eu acho que a mensagem que acho que eu, a gente podia Pensar aqui, que eu gosto de deixar é, é que a gente trilha esse caminho junto. né Acho que a inovação, a gente não conhece onde a gente vai chegar, a gente não sabe qual é o resultado. Acho que a jornada é muito importante e essa construção conjunta faz com que a gente trilhe cada vez mais uma jornada mais certa de que a gente vai chegar no resultado adequado. Então é isso, agradeço de novo e estou à disposição. Eu também então gostaria de encerrar agradecendo esse convite que é... Se foi necessário um esforço para deixarmos as crianças de lado, as tarefas domésticas sob alguma gerência, foi absolutamente positivo, extremamente agradável. O papo fluiu muito bem. É, e, e, muito embora seja uma, uma, uma frase muito já batida mesmo, né? que quando, quando vimos a compartilhar alguma coisa, a gente mais leva do que traz. Isso foi uma grande verdade. Eu gostei muito de participar desse modelo. Ana Paula, meus parabéns. Bruno, Ana Carolina, muito obrigado mais uma vez. Carla, Guilherme, foi um prazer estar nesse painel com vocês e estou à disposição também. Muito obrigado e uma boa noite a todos. Obrigada, boa noite.